rapaziada, sou eu de novo. Pra começar esse vídeo, apresento a vocês mais uma da série que eu queria ficar pra mim. E essa pode ser sua. Por centavozinho, hein? Olha aí, BMW vermelha original com kit M, galera, com kit M. Caso roda aro 20, essa aqui você não encontra nem pra comprar. Nova, pneu novo, suspensão a ar. Vem cá pra vocês verem só esse volante aqui, olha essa interna. Com esfria chifre, meu velho. Olha essa interna, pra vocês verem aqui, ó. Hã? Tu é doido, galera. Essa é top, viu? Vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. Então clica no link, faz sua fezinha, que essa é sua, meu velho. Fechou, galera? É isso aí, ó. Boa sorte pra geral que tá participando. Vou levar pra você e essa vai ser rapidinho, hein? Chama! Bora, rapaziada! Bom dia, boa tarde, boa noite, ai, ai, ai! Começando mais um videozinho pro canal, hein? Cara, vídeo pesado aí, ó. Estamos chegando aqui em Fraimburgo, Santa Catarina, pra fazer entrega do caminhãozão pro ganhador. O que eu sempre falo, primeira coisa, aprenda a aplaudir a vitória dos outros e uma hora a sua chance, só a vez vai chegar, né? De jeito, uma pessoa ganha e a gente entrega. Ó os furinhos filmando, tem gente, eu tô com o lado. É Gerton, hein? Aí. O cara foi topar com nós na beira da rodovia. Aqui, né? Que tá atrasado uma hora e meia. Né? Do horário que nós marcou. O negócio chega atrasado, nós dois voltamos. Chama! E rapaziada, vocês viram aí? A gente tá fazendo a BMW agora, né? Vou colocar pra vocês aí o link fixado aqui nos comentários. Saída? É da. Pula parada lá na beira da pista. Estamos se jogando aí, ó. Fechou, galera? Agradecer aí o pessoal que tá acompanhando nós aí, fortalecendo aí na entrega aí, ó. Wesley, tá nosso cameraman aí agora. Opa! Chama. Olha lá o gurizinho lá, ó. Dá um zoom lá, Wesley. A galera gosta mesmo, de verdade, olha lá. Agradecer aí o Guilherme também, né? Nosso editor. Pega horário, Sabãozinho também tá acompanhando nós aqui. A vontade da gente era trazer os caminhões, mas tá ali na Capega Horário, né? 300 km a trazer, porém... Mas é 300 km de muita emoção. É muita emoção, muita perrengue. É, agradecer também aí a galera da TR242, o Pezão, o Gordinho e os outros rapazes que eu não sei o nome. Tá acompanhando nós, tá, o galera da TR242 tá vindo o caminhão desse que tá finalizando a ação agora, sábado, dia 25. Olha, qualquer coisa vocês seguir ele aí, me seguir no Instagram, cola lá TR242. Estão fazendo um FH, primeiro ganhador, ou um DAF. Claro que eu vou no FH, né? Olha eu ajudando ele a gastar mais. Eu, lógico que eu vou no FH, né? Não que o DAF seja ruim, mas um FH na Roda Caçamba do modelo novo, você é doido, muda de vida. É um 330 pro segundo lugar, né? 24-330, um 30-330 e um 24-380 pro terceiro lugar. Fechou, galera? Bora então, vamos gravar pra vocês aí. Agradecer a cada um que participou e acredita no nosso trabalho. Talvez não foi dessa vez, mas não fica triste não. Já igual muita gente aí que tenta fazer ação Deus de 2022 e estão comprando Deus de 2022, fazendo sua fezinha. Igual o rapaz ganhou lá o Pix, que era o Camaro Pix. Todas ele compra, eu vi. Todas ele compra, Deus de 2022. E uma hora a sorte chega, né? Ganhou, né? Aí galera, vamos entregar pra Fraimburgo. Ah, inclusive, a S10 foi entregue já. Vou postar um vídeo pra vocês aí. A S10 já foi entregue em Paulicélia. O ganhador é o QRA Nego GFM678. Ele participa do grupo GFM. Eu mando os links do grupo GFM todo dia. Participa do grupo 3. Tá sujeito a ganhar, né? O iPhone foi entregue, postei no Instagram também. O ganhador foi da minha cidade, Jukes, barbearia, eu acho. E agora vamos entregar isso aqui pessoalmente, que eu falei que ia entregar isso aqui pessoalmente. Tá aqui. Missão dada, vai ser missão cumprida, né? Fechou, galera? Então acompanha aí. Vem comigo, tamo junto. É os guris. A bitola doido! Nunca mais vai ser a mesma.
Ó, o Alex todo feliz e tá acabando com a cabelina. Ó, oh, andou existindo aqui, cara. Brincadeiras à parte. Chocada. Cadê o ganhador?
vamos gravar. Não, é o que eu sei fazer, é isso, né? Tá meio assim, sem palavra, tá meio... É, eu só quero dizer que... Olha que eu cheguei, eu pensei que ele era mudo. Tá meio em choque ainda, né? É, eu só quero dizer pra vocês que Deus sabe de tudo, né? A gente tem que agradecer primeiramente a Deus, né? Que é o pai de tudo, né? E depois a família da gente, as pessoas que falam, calma, que as coisas vão melhorar, né? Então, se fosse fácil, seria igual para todo mundo. Né? Assim, tô muito feliz, não tenho palavras para agradecer vocês, né? Porque todo mundo, quando eu ganhei, o pessoal falou, pô, mas será que os caras vão entregar? Aí eu já printei, ó, tá aqui, ó, o recibo da carreta, a carreta já tá no já tava nome. No seu nome. Então, assim, é muito legal, assim, eu torço para que todo mundo tenha essa oportunidade de um dia estar no meu lugar aqui, né? E conseguir, e eu acho que é isso aí, né? Vamos ver o que a gente vai fazer agora, né? Eu trabalho com transporte, né? A gente trabalha com turismo, né? Então a ideia inicial talvez seja a gente colocar o caminhão para venda, talvez. Mas o coração agora já bateu diferente, então vamos analisar. O certo agora era pegar e fazer umas viagenzinhas. É, né? Eu falei para ele, para experimentar o ramo diferente. Tá aqui, vai com o tanque cheio, pneu novo, não tem que engatar nada. Sim, então vamos ver o que... É uma oportunidade diferente, tem muita gente que carrega, tá começando. Carrega uma maçã aqui, vai para São Paulo. Então vamos ver o que Deus vai preparar, né? Na mesma forma que a gente chegou até aqui, então vamos ver o que vai acontecer, né? Mas de repente, se aparecer alguém que realmente saiba o valor disso aqui, desse bem, né? Desse caminhão, e fizer uma proposta, não quer dizer que a gente não vai, a gente não vai vender. Se alguém que saiba algum serviço que ia trabalhar para ele de motorista, vai. Sim. Ah, ó, então a gente vai ver, né? Eu sempre falo pro pessoal, a oportunidade a gente tá dando para vocês, sim, depende de vocês abraçar. Esse aqui participou com 10 reais e levou o caminhão. E assim, uma coisa muito importante, né? Só mais um pouquinho da história, né? O número sorteado foi o último dos 8, né? E quando ele falou, nós não vamos sortear na terça-feira, porque... Na quarta, na extração milionária. Por causa que aí não vai pegar os números até 100 mil, né? Aí você fez no outro dia, o meu número foi 98 mil, né? Tava em casa com 9. Era pra ser mesmo. Era pra ser, né? Então é assim. É isso aí, rapaziada. Ó. E é o que eu falo aí, pessoal. Ó, aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que a próxima pode ser a sua. Então vamos lá, então. Vamos lá, bem perto aí, Fortaleza. Um mês fora. É. Parabéns. Deus abençoe. Aí, ó, já tem a carga, já arrumou a carga. Então tá aí, então, galera. É isso aí, então. Acredita, confia nas pessoas certas, que o próximo pode ser você. O Pego Oramento tá fazendo um caminhão, igual de caminhão, e a pessoa da TR242 trouxe o caminhão vivo. Tomou o Pego Oramento, queria vir na patinete, mas no caminhão vermelho, né? Mas depois vinha. Aí veio o papel, né? Viu? Se eu viesse comer, eu não ia conseguir voltar embora. É isso aí, então, galera. É isso aí. Vamos divertir agora. Tem o caminhãozão laranjado aqui pra vocês aí na cidade, vocês aí. E ajuda um homem aí nas cargas aí, que é pra ele aprender a gostar do trem, que é o trem de verdade. É só pegar e trabalhar, tá, gente? Tamo junto, então. Nossa, meu, eu comprei teu canal, mas ele... Da patinete cinza. E aí? O caminhão da Terra Bom é bonito mesmo? Claro. Aí sim, ó. É um dos guris.